a nossa fazendinha de brinquedo. E galerinha, estamos aqui no pasto, onde alguns porcos estão soltos. Galerinha, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho de notificações e venha fazer parte da nossa família. Mas hoje, galerinha, nós viemos mostrar pra vocês que nós escutamos um barulho muito estranho. E o barulho tá muito alto, mas o nosso caminhão ainda não chegou pra levar os porcos de volta pra fazendinha. Vocês estão escutando? Vocês estão escutando, galerinha? Ó, vamos fazer silêncio. Eu tô escutando um barulho muito estranho. E nós estamos aqui, galerinha. Já tá, não é mais dia, já tá escurecendo. E tem um ventão, galerinha, muito forte, ó. As folhagens, as folhas, as árvores estão tudo balançando porque o vento tá muito forte. E os nossos porcos já estão com medo. Vamos ver se vocês escutam de novo. Galerinha, eu acho que uma coisa muito perigosa tá acontecendo aqui na fazendinha. Os porcos e cada vez chega mais perto, mais perto, mais perto. Mas então ele ouve um barulho muito forte e esse barulho, vê se vocês escutam, é a sirene, galerinha. Então o leão ficou muito com medo da sirene e a sirene espantou ele aqui de perto dos porcos porque ele ficou com muito medo. Fugiu. E agora o caminhão já tá chegando pra levar os porcos pra fazendinha. Então, galerinha, nós vamos correndo pra fazendinha, porque a gente não pode correr o risco do leão voltar. E galerinha, vamos ter que ficar atentos, porque esse leão pode voltar para atacar os animais. Deixe muita curtida aí, galerinha. Tchau.